Isto é a Serra da Estrela. Esta é a minha terra. Este é o meu lugar. As montanhas fazem parte das nossas vidas. Meu avô é pastor. Ele conhece a serra melhor do que ninguém. Sabes como é que é a vida de um pastor? Mãos calejadas pelo frio, levantar cedo para pôr o rebanho a pastar. Só com a companhia do leão e a Serra da Estrela. Já alguma vez imaginaste dormir no abrigo de um pastor? Ter esta paisagem só para ele. Estar entre o céu e a terra. Sentiste alguma vez lá em Virgem? Já viste o carneirinho? São tão fofinhos. A ovelha bordaleira é a nossa maior riqueza. Dá-nos o queijo e o burel. Sabes o que é burel? Ele protege-nos do frio e da chuva. A minha mãe trabalha numa fábrica de burel em manteigas. Hoje em dia, o burel é conhecido por todo o mundo, inspirado por a nossa cultura e tradição. Peças feitas à mão. Já viste? O tecido do pastor já chegou à passarela. O que eu gosto mais é das minhas pantufas, os meus carneirinhos. É destas ovelhas que fazemos uma das sete maravilhas da cozinha portuguesa. Queijo da Serra da Estrela, feito pela minha avó. Ainda hoje faz forma tradicional. Tudo à mão. Que sorte que tenha de viver num lugar tão lindo. No Vale do Ancião, tem a água mais pura de Portugal. Olha só esse espelho de água no Vale do Rocio, onde ela é boa comprida. Pessoas de todo o mundo viajam para aqui, para o turismo da natureza. Caminhar nestes trilhos, subir às fragas e andar de BTT. Aqui as fragas são nossas guardiãs. Mais perto da fonte, é impossível. As pessoas vêm aqui para relaxar e ir à praia no meio da serra. A minha estação do ano favorita é o inverno, porque há neve. Brincar por uma montanha abaixo. Granito é a nossa pedra. Fazemos casas, igrejas, lajes e muitas coisas. A minha aldeia é mais alta de Portugal. Onde ainda hoje se vive a história? São monumentos vivos. Somos uma gente forte e orgulhosa. Os restaurantes recebem-nos com carinho. Aqui nos diz obrigado, este viaja. Temos o melhor hotel Pisana em montanha. Com pormenores são autênticas obras de arte. Bem no alto da montanha. O meu irmão trabalha lá. É um fanático para a cozinha. Temos o pão de centeio. Temos o requeijão. Os queijos triangulares. A garden de Zimbro. E o vinho da Serra da Estrela. Temos as melhores comidas de Portugal. O cabrito do assado. A truta do rio. O mel da serra. Os enchidos. No inverno acendemos a lareira e cantamos canções. Tudo junto, em família. São os melhores momentos. É o meu que nos mantém fortes. Temos o pôr do sol mais bonito de Portugal. Nós amamos a nossa terra, a Serra da Estrela.